corre, sempre pro fim, levando sonhos e lembranças que não valorizamos. Não damos valor pra nada, nem pra quem não consegue correr. Procuro sempre uma saída. Quando paro pra pensar, noto que tudo passou tão depressa. Às vezes sinto que estou correndo em círculos, não dando valor pra nada, nem pra quem não consegue correr. Ao nosso embalo parece que estamos de olhos vendados, motivado pela ganância do dinheiro. Do dinheiro.